Thank you.
passou com a morte de minha mãe. A minha mente não parou de pensar o que se teria passado. Cá em casa também tudo parece mudado. O meu pai não quer falar e passa o tempo a barafestar. Mãe, outra vez para aí a matutar. Mas o que está a passar? Estava para aqui a pensar num pai que já tive e que perdi. Num pai que era capaz de me escutar, de me abraçar e beijar. Eu nunca percebi como o pai conseguiu tanto mudar. Não vais recomeçar. Não tem paciência para tanta lamechice. Já és uma adulta. Porta-te com prudência. E não venhas cá com o... Desde que a mãe morreu, que o pai está modificado. O homem bom desapareceu. E no seu lugar ficou um homem amargurado que do mundo se retirou. Tu não percebes que eu também estou a sofrer? Pelo amor de Deus, para de me acusar. Aquilo que está a passar até eu posso perceber. Sinto falta dela também. Nada, nem ninguém pode substituir uma mãe. O acidente foi brutal, sendo ao mesmo tempo fatal. Eu sei que não se apagará da nossa mente facilmente, mas eu estou aqui para o ajudar. E a memória dela ficará connosco internamente. Já me está a enjoar. A paciência está a se esgotar. Vamos esta conversa acabar. Está a ver, nem é capaz de falar, nem tão pouca vida a enfrentar. Tudo tenho enfrentado por ti. E continuarei a enfrentar. Pois tudo o que construí foi para um bom futuro te dar. O dinheiro não interessa. Antes não queria ter nada do que ouvir uma conversa como essa, que me põe desanimada. Não percebo o que ela quer. Tem-lhe dado tudo. E com sonhos não eu. Ela já é uma mulher. E tem-lhe perceber que de sonhos não é feita a vida. Ela está muito sentida. Mas tenho-lhe de contar. Seu João, ainda está acordado? Já deveria estar deitado? Nos últimos dias tem estado tão triste e desanimado. Fico muito preocupada. Tens sido uma boa empregada. E por isso estou-te muito agradecido. A pouco e pouco, a dor que passei, tenho vencido. Apesar de tudo, ainda estar muito presente. O senhor sabe que eu sei aquilo que sente. Sei que amava muito a sua mulher. Mas o senhor tem tudo o que quer e ainda há de se recompor. Realmente, dei-lhe muito amor. E o que mais me está a preocupar é estar sempre a pensar se o mesmo alguma vez já o sentiu. Será? Será que toda a vida me mentiu? Para quem remexer no passado? O senhor deixe-me nisso pensar. Tem a sua filha ao seu lado, ainda é jovem e pode alguém encontrar. És muito amável. Estás sempre a me animar. Bem, realmente na vida, tudo é provável. Olha, eu vou descansar. Ainda vais ser meu, custe o que custar, passando eu por cima de quem passar. Isto tudo ainda me vai pertencer. Esta farda eu vou despir e o mundo eu vou conhecer. Ainda muito me vou rir. Primeiro passo está dado. E em breve vais estar ao meu lado. Tanta amargura na vida, com a pincel misturada, tanta maldade contida nesta alma envenenada. Quanta gente envenena com maldade do coração. Este tempo que juntos temos passado tem sido maravilhoso. Tens-te revelado, um amante extremoso, mas temos que ter muito cuidado para que tudo o que temos planeado possa sem problemas correr. Eu preciso de saber o que estás a pensar fazer para algum dinheiro sacar esse verso fim. Aquilo que eu estou a armar é fácil de entender. Sabes, ele tem uma menina em boa idade de casar. A ela vais-te insinuar. Estás a perceber? O resto eu irei resolver. Já estou a perceber aonde queres chegar. De certeza que a vou conquistar. Meu pai realmente está muito mudado. Em tudo está diferente.
Parece-me que está virado. Até parece que já se esqueceu da morte de minha mãe. É claro que eu também tive dificuldade em aceitar tudo aquilo que aconteceu. Devagarinho a dor estou a superar. Só não consigo entender como de repente ele parece tudo esquecer. Maria! Que prazer! Há o tempo que não a havia. Está linda! Elegante! Confesso-lhe que neste instante em mim nasceu uma alegria. Deixe-me dizer-lhe o que vai dentro do meu coração. Mas afinal o que é que você quer? Não estou a perceber. Não percebo que não quer. O que eu lhe quero dizer é que pense muito em si. Desde que a vi, não consigo esquecer. Tenho pouco para lhe oferecer. Mas se quiser aceitar o muito amor que tenho para lhe dar, garanto-lhe que não se vai arrepender. Eu na sua proposta vou pensar. Claro que você não me é indiferente. E garanto-lhe que se aceitar, não quero que haja entre a gente nada para nos atrapalhar. Parecia-me que este maldito pesadelo tinha acabado. Estou cansado. Estou farto disto pelo cabelo. Estas cartas malditas, a consciência, estão-me a arruinar. Ah, se eu soubesse quem foram escritas, arranjaria forma de me vingar. Seu João, o que se está a passar? Está com um ar pensativo? Tem na cara um ar vingativo? Parece que algo muito grave se está a passar? Estás muito enganada. Comigo não se passa nada. Sabe, fico muito preocupada por vê-lo tão infeliz. Mas quem te diz que não me sinto bem? Se aqui há alguém que algum problema tem que não resolveu, de certo que não sou eu. Vá lá, diz. Diz o que me queres dizer. Não sei como consegui perceber que eu lhe queria falar. O que lhe quer dizer é muito pessoal. Espero que não leve a mal. Vai direto ao assunto. Não posso demorar muito. Ainda tenho que ir trabalhar. Não lhe quero ao respeito faltar. O que tenho para lhe contar, deixa-me um pouco embaraçada. Pois não sei como irá aceitar esta conversa vinda de uma empregada. Acontece que eu estou apaixonada. Fico muito contente. Parabéns. Mas cuidado que tens. Eu nunca te conheci ninguém. Mas diz-me, quem é que essa sorte tem? O senhor não está a perceber. É por si que o meu coração está a sofrer. Desculpa a minha ousadia, mas tinha de lhe contar um dia. Bem, é claro que vou pensar naquilo que me acabas de contar. É que nunca pensei que fosses capaz de me amar. Tu tens outra idade. Eu tenho que encarar a realidade. Não se preocupe com isso. Eu, por mim, não penso nisso. Você é um homem de grande coração que vive na solidão que ainda é capaz de amar. Bem, eu vou. Eu vou trabalhar. Parece-me que o velho está a apanhar. O esquema está montado. Está tudo a correr bem, conforme o planeado. Tudo o que ele tem, em breve, terei controlado. A gente para sentir bem, vida lhe põe a perder, sem se lembrar que também com isso poderá sofrer. A boia de ambição, vidas traídas se traçam, só alguém sem coração, a vida de outra. Tenho pacientemente esperado para te poder falar. Eu sei que o que tens passado tem-te estado a atormentar. Mas a vida tens de enfrentar. Amo-te e quero-te ao meu lado. E temos de começar a pensar em nosso casamento marcar. Mas estamos a namorar apenas alguns meses. E tu já pensas em casar? Parece-me que às vezes estás com muita pressa. Olha aqui essa conversa. Deixa-me-te a desejar. É muito natural
que quando se começa a amar, se tenha como ideal a sagrada união. Está cheio de razão. Eu vou falar com o meu pai, ele de certo vai tudo compreender. Claro que vai perceber. Já és uma mulher. Tens a obrigação de saber o que para a tua vida vais querer. Mais uma carta recebida. Olha que isto começa a me enervar. Eu levava a minha vida para saber quem anda isto a tramar. Tenho de encarar a realidade. Chegou a hora de Maria saber a verdade. Pai, tenho algo para lhe contar que nem sei como vai aceitar. Eu também preciso de falar. Pai, eu e o Carlos, nós... Nós resolvemos casar. Mas tão depressa. Mas tu nem conheces bem esse rapaz. Nem tão pouco sabes de onde vai. Mas olha que não sou eu que te devo dizer aquilo que tens a fazer. Porque o que tenho para te contar, a nossa relação irá alterar. Diga lá o que tenho a dizer, já estou a ficar preocupado. Bem, Maria, nós... Nós não temos nada em comum. Vais ficar arrasada, mas terei de te contar. O pai que amaste e a vida inteira respeitaste não é o teu pai verdadeiro. A tua mãe, pelo meu dinheiro, a vida inteira me enganou. E o senhor tanto tempo esperou para uma coisa dessas me contares? Então por isso andou-me evitar. Passei a vida inteira enganada. O carinho que me dedicou, o que significou para si, nada. Não sejas injusta. Nem sabes o quanto isto me custa. Mas eu só há pouco tempo fiquei a saber. Isto custa-me a crer. Como pôde minha mãe isto me esconder? Ela sempre pareceu sincera e dedicada para consigo. Onde foi o senhor e se encantar? Ela nunca foi sincera comigo. Apenas sendo a aproveitar. Como eu soube, isso não me interessa. O que eu sei é que depressa tenho de a esquecer. E já agora vou-te comunicar que em breve com André irei casar. Faça como entender. Mas já agora fique a saber que pai eu sempre o considerarei. E apesar de tudo o que me acabou de contar, a memória de minha mãe eu respeitarei. Se quiseres, podes cá continuar. E nunca mais se vai falar do que aqui se acabou de passar. Está bem, aqui continuarei. E se me quiser aceitar, a sua filha sempre serei. Não pude deixar de escutar o que estavas a conversar. É claro que não posso concordar com o que acabas de decidir. Tens de muito pensar, porque em breve... Nós vamos casar e filhos poderão vir. E de certo, não vais querer que alguém contigo nada tenha a ver herde daquilo que a vida inteira levaste a construir. Pensa lá, se queres ou não por herdeira. Em tudo isso vou pensar. Mas não sei se a poderei dizer verdade. Se o não fizeres, porque não queres, pensa bem. Já lhe deste tudo que um pai pode dar. Deste-lhe casa e estudo, enquanto a mãe... Esta andava-te enganar. Tu não me fales dessa maneira que já me estás a enervar. Eu nem me quero lembrar daquela que eu passei. Sabes, eu na verdade estou muito feliz e queres logo tudo te contar. Vá lá, de uma vez diz. Diz o que me queres dizer. Nós depressa temos de casar, pois uma nova vida vai nascer. Um filho? Mas tu engravidaste?
E tu alguma vez pensaste que eu mesmo contigo queria casar? O quê? Tu andaste-me a usar! Iludiste-me, fingindo-me amar só para te poderes aproveitar! Sai! Eu nunca mais te quero ver! Tu és um verme que nem mereces viver! Tantos sonhos a idealizares, para depois tudo se esfumar. Mas este filho eu irei criar. Maria, mas o que está a passar? Mas estás a chorar? Meu pai não vai poder, nem vai querer compreender. Sabe, eu fui usada. O Carlos andou-me a enganar. A minha alma está destroçada. Pois o que ele esteve a fazer foi com os meus sentimentos brincar. E quando lhe contei que uma nova vida ia nascer, foi-se embora sem hesitar. Uma rapariga esclarecida! Como deixou isso acontecer? Pelo amor que durante toda a vida lhe tenho dedicado, não me comece a condenar! Em tudo te tenho apoiado. E tenho-te tido a meu lado. Mas tens de começar a pensar. É a tua vida orientada. Meu pai está-me a expulsar. Cá em casa já não me queres. Minha cara, tu tens de te sustentar. O João não tem qualquer obrigação com o filho que te vai nascer. Se é assim que meu pai quer, ainda hoje daqui sairei. Tenho um curso e trabalho arranjarei. Apesar de tudo, só lhe tenho a agradecer. E garanto-lhe que nunca o irei esquecer. Talvez seja melhor assim. Tu estares aqui, ao pé de mim, só me traz uma má recordação. Tu és fruto de uma traição. E eu nunca perdoarei. Nunca mais vos incomodarei. Esta atitude já devias ter tomado. Necessidade tinhas de a ter ao teu lado. Nem tua filha é, não tens obrigação. Talvez tenhas razão. Mas o meu coração ficou partido por isto fazer. Considerei-a sempre como filha. Nunca, nunca a irei esquecer. Não consigo perceber o que se passa comigo. Eu não deixo nela pensar. Eu pensava que ia usar e facilmente esquecer. Mas não. Ela está sempre presente. Algo muito forte o meu coração sente. E isso eu nunca senti por ninguém. Será? Será que é amor que o meu coração tem? Meu amor, está tudo tratado. A filha já cá não está e nunca mais voltará. O meu plano está a dar resultado. Esquece tudo o que motivou. Que isto, por mim, acaba aqui. Eu acho que já se abusou. E além disso, eu já nem sei o que sinto por ti. Sei a que dela abusei. Eu sinto que a Maria me prendi. E se ela me quiser perdoar, é com Maria que eu pretendo para sempre ficar. Tu estás-me já a irritar. Pensas que te safas assim? Para ela, tu nunca irás voltar. Só a mim. Desculpa se te faço sofrer. Mas a ti, tu jamais irei pertencer. Se não queres ser meu, de mais ninguém vais ser. Tu pensavas que eu, de qualquer maneira, te ia deixar? Não penses que isto assim vai acabar. Por favor, tenta perceber. Esta farsa, para mim, acabou. Vá-te embora. Depois já vemos de conversar. Isto só agora começou. Julgavas que tudo o que planeei, tu irias desta maneira estragar. Acho que já sei de uma maneira de te sossegar. Deus nos ensina a amar em Deus mandamentos de luz e nos proíbe matar, mas nós matamos a Jesus. A vida é a respeita. Tudo o que fiz me arrependi, mas nunca percebi o que está a passar. De Andreia eu gostava e nas suas tramóias alinhava.
e de repente fui empreender alguém de quem abusei, que não consigo esquecer. Então, já pensaste naquilo que me disseste? Nós podemos reconciliar? Tu já pensaste no que ainda podemos ganhar? E aquilo que me fizeste, acho que consigo esquecer. Eu nunca podia imaginar por Maria iria sofrer. Não consigo conceber uma nova aproximação a ti. Sinto que não seria verdadeiro. Eu tenho uma nova paixão. E nem que viesses com todo o dinheiro que no mundo existe, não me farias menos triste. Pensas que te deixe ir assim? De mim não tiraste a face? Esta história tem de ter fim. Eu vou tudo a Maria contar. Daqui não vais sair. Não. Não vais tudo estragar. Pensavas que te ficavas a rir. Depois de tanto planear e contigo sonhar, julgavas que me podias as costas virar e que para outra ias sem eu te matar. Tu és meu, tu és só meu, daqui a morte me separe. Vou guardar o que de teu me deixaste de melhor. Sabes, meu amor, não há nada, nada que me pare. Eu só quero o teu bem. Se não és meu, não serás mais ninguém. Mas uma Andréia se terá metido. Já estou farto de a procurar. E ela vai ao brinco. Bem, mas o que terá acontecido? Se calhar foi algum desencontro. João, ainda bem que estás aí. Tive de sair e uma história ouvi que nem sei como te contar. Vá lá, o que é que me queres falar? João, tens de estar preparado para ir já à polícia prestar algumas declarações. Carlos, já cadáver foi encontrado aqui nas imediações. E ao que parece, as investigações que a polícia está a conduzir conduzem a uma suspeita. Queres dizer que a sujeita que como filha amei é que fez esta suspeita? João, eu bem sei que é duro isto aceitar. Mas teremos de ir à polícia contar que Maria tinha um motivo para matar, pois por ele foi abandonada depois de ser abusada. E quem? Quem mais outra razão podia ter para um crime destes cometeres? Para além das lembranças más que a sua existência me traz, ainda foi capaz de mais isto me fazer. Por isso, enquanto eu viver, dela não quero mais saber. E por mim, na cadeia pode ficar para sempre a apodrecer. E eu? Eu nunca irei visitar! Quem em Deus acredita tem força para continuar, pois só Ele nos habilita de coragem para lutar. Ela vai ser condenada, assim tão injustamente, à sorte abandonada. Anos aqui fechada. Que vai ser da minha vida? Injustamente fui condenada. Toda a minha esperança está perdida. Como poderei educar uma criança nesta condição? Para de vítima de fazer! Porque eu não vou ter dose de ti. Matas um homem por puro prazer e pensavas que ias continuar liberta para aí, para poderes voltar para onde estás? Nem esse seja entre ti te pode salvar. Mas porquê tanto rancor? O que foi que eu te fiz? Vá lá, por favor, diz! Se a Deus tem
tens algum amor. Não me faças passar por mais uma privação. Já basta eu aqui estar. Se calhar a Fenora pensa que está num hotel. Olha a tua volta. Isto é uma prisão. E escusas de fazer-se implora porque aqui não te vais safar. Tens de aprender a ser fiel às regras que aqui comandam. Se não, bem poderás implorar. E bem poderás dizer. Tire-se Deus. Eu só te mando um anjo para te salvar. Não sei se consegues imaginar aquilo que eu estou a passar. Sabes que estou grávida. Se tu filhos tens, para pensar. Foi Deus que nos deu esta dádiva. Mas um filho não deve ao mundo vir para um lugar desses penar. Filhos, para que podem servir? Para fazerem os pais sofrer? Não tens qualquer sensibilidade. Não te consigo perceber. Numa mulher com a tua idade, haver tanta agressividade contra um ser indefeso que vai nascer. Tu não querias compreender. Me faz ideia de que é sofrer. Tu nunca pudeste um filho ter. Será que é isso que me queres dizer? Não podes saber. Nunca poderás imaginar o que é um filho poder. Sabes que tudo me pode acontecer. Só Deus poderá saber se algumas complicações esta gravidez me poderá trazer. Vivemos sonhos e ilusões, mas não sabemos o que o futuro nos pode fazer. Eu sei que é duro e imagino que estás a sofrer. Talvez tenha sido injusta da maneira como tratei. Não imaginas como isto me custa? Mas ao ver-te aqui, assim, deste lembrar-me que já passei, eu queria esquecer-me, queria que tudo tivesse um fim. Não vamos desanimar. Estamos aqui na mesma condição. Nós temos de saber ser amigas e ter forças para lutar. Pois, muitos anos aqui ainda vamos passar. E eu nesta cela não tenho mais ninguém senão a ti, para me poder ajudar. A partir de hoje eu vou mudar. E garanto-te que nessa criança ninguém irá tocar. Vamos ter confiança que Deus nos irá ajudar. Vítima de uma traição, de alguém que a condena, cumprirá sempre na prisão todos os anos da pena. Tanta gente injustiça. Consigo perceber o que fazia esta fotografia entre as coisas da Andreia. Eu tenho de entender o que a mulher com quem casei um dia pode estar a esconder. Se uma boa explicação não me der, a coisa vai ficar feia. Andreia, passa aqui chegar. Porquê é que me estás a chamar com tanta malcriação? Eu quero saber qual a justificação. Para esta foto, estar entre as tuas coisas guardadas. Carlos, mas onde iria isto encontrar? Essas são lembranças passadas e não tenho nada para te contar. Eu quero tudo saber. Daqui não sais sem tudo esclarecer. Porque se essa foto tens, por algum motivo tem de ser. Não te vais arrepender. Há coisas que nunca se devem saber. Tu tens de tudo me contar. Porque eu não vou descansar enquanto não descobrires porque me andaste estes anos todos a enganar. Mas tu, por acaso, estavas a pensar que eu contigo tinha casado pelos lindos olhos que tens. Eu casei contigo pelos teus bens. Carlos era o meu namorado. Fui eu que o matei. Pois quando tudo isto o armei, nunca pensei que de outra ele iria gostar. Fio, para ele não me deixar. Pois vê-la lá de outra, eu não ia suportar. Eu nunca poderia imaginar que alguém tanto pudesse engendrar. Mas isto não fica assim. Esta tua ambição tem de ter um fim. Nada irás fazer, pois de cúmplice também te vão acusar. Parece-me que te estás a esquecer que também foste capaz de matar. Nesta história também és um vilão. Ou será que fui eu que andei a simular um acidente de viação para a tua mulher matar? Para! Para de me atazanar! Eu fui bem enganado. Foste tu
calhar esse teu namorado, que aquelas cartas malditas me andaram a mandar. Com tantas mentiras escritas que me fizeram esse ato praticar. Como vês, estás na minha mão. Nada irás fazer. Oh, de culto. Também para a polícia vais parar. Tudo o que eu tinha, te dei. Amei-te. Amei-te pensando que eras sincera. A minha própria filha rejeitei. Na cadeia ficou à espera da visita que nunca lhe efetuei. A minha vida deixou de ter sentido. Maria nunca me irá perdoar. Para de fingir frio e as minhas regras terás de aceitar, porque já nada disto é teu. E o que poderei continuar a fazer por ti é abrigo-te dar. Não esqueças que agora quem manda sou eu. Depois de tantos anos encarcerado, não me sinto preparada para o mundo enfrentar. Emprego tenho de procurar, pois tenho de ter medo de sustentar a filha que Deus me deu. Tenho de lutar. E não vou desanimar se emprego me continuarem a negar. Oh, meu Deus, dá-me forças para lutar, porque é isto que eu tenho de meu. Mãe, agora estás de liberdade, acho que tens de contar a verdade. Sempre tens sido suficiente, com alguém que extremar. Mas isto que essa gente, fui pelo desejar, que eu me sinto se a cadeia parar. Estás na idade de perguntar, e eu tudo te irei contar. Muito agora vai mudar. Nestas vidas marcadas vão continuar a penar, mas serão recompensadas. A vida é mesmo assim, nós temos de acreditar que o sofrimento tem fim, se não pararmos. Se eu te pudesse ajudar, era com muito gosto que o faria. Mas nada te posso dar, pois tudo o que eu tinha, eu perdi um dia. Enganado pela ambição de alguém que jurou-me amar. Que afinal, um plano estava a arquitetar para tudo o que é meu apanhar. Eu também fui culpado e sem coração. Nunca consegui perceber que vítima de uma tramoia estava a ser. Deixando-me parar à prisão quem realmente me amava. A minha mãe também de prisão e sempre de ser o centro. Convence para a gente. Não se preocupe. Se apodar. Abaste pouco pão para que a fome se enganar. A tua mãe também esteve detida. Então, por isso, andas a mendigar. Tão nova. Tão nova e já sabes o que é a vida. Mas diz-me, como se chama a tua mãe? Mãe da acusação. Meu Deus. Mas que senhor tem? Não é nada. Eu estou bem. O meu coração não vai aguentar. Se tens fome, vai lá dentro comer, que eu já lá vou ter. Oh, senhores, é ela! Não há que ver! A neta que eu sempre quis conhecer. Quem és tu? Quem te autorizou a meter-te no canto? Meu! Não, se esqueceu. Mas acha que eu estou... Foi o que o senhor me deixou para o pouco me deve dar. Além de pedir-te, também és arrumado. Eu já te ensino a respeitar quem a fome te está a matar, para que aprendas que daqui em diante esta porta nunca mais irás parar. Desculpe.
Só sais daqui para fora. Porque eu te vou mandar. Está chegada a hora da verdade revelar. Por favor, vai a tua mãe chamar. Com isto estás a pretender? Julgas talvez que eu vou aceitar? Queres pedir que venham cá comigo? Tu já vais perceber o que se vai passar. Eu só aqui vim porque a Alice me disse que o senhor me queria falar. Só quando aqui cheguei é que percebi para onde me dirigia. Sim, minha filha. Minha querida Maria. Não sei se serás capaz de algum dia perdoares a um velho que, apesar de ver, foi tão enganado e fez tanta asneira que até foi capaz de pensar que filha minha não deverias ser. Desculpa. Desculpa tanta cegueira. Mas eu só há pouco tempo fiquei tudo a saber. Andamos todos a sofrer devido à ambição de alguém que conseguiu a todos enganar. Isto começou com a morte da tua mãe, da qual eu fui o culpado. Carlos, por Andréia foi assassinado, por lhe ter confessado que afinal ainda te amava. Por isso, faz, minha filha, o que te apetecer. Está na altura daquela mentira desaparecer, para que mais ninguém se fira. Condenada inocentemente, de todos foi rejeitada. Mas acredite que o meu coração ódio nenhum sente por si, meu querido pai. Mas o senhor pode ficar ciente que esta aqui vai pagar de tudo o que me fez sofrer. E se meu pai também for condenado, eu lhe garanto que não o vou deixar na cadeia abandonado. Vocês estão a pensar que eu aqui vou ficar à espera que me venham prender? Nunca mais. Ninguém me irá ver. Ela vai ser apanhada mais tarde ou mais cedo. Mãe, eu garanto-lhe. Não te preocupes que ela mais nada nos poderá fazer. Agora que a verdade está revelada, só temos nossa vida a refazer. Minha neta. Minha neta. Peço-te perdão do fundo do coração por tudo o que andaste a sofrer. Que esta história seja lição para que eu mal a fazer. Pus o balão em ambição, não se mete as a perder. Nenhuma criança vive sem esperança de uma mãe que vai nascer. Ganha-te com confiança, futuro que sonha ter. Thank you.
bem a vossa amizade. Nada disto se faria. Acreditem que é verdade. É boa a vossa companhia. Uma cantiga.
É assim, nenhum deles sabe que é a última atuação, porque a gente dissemos a eles que íamos para a Fonte Bastarda, é mentira. Portanto, acabámos aqui, foi a nossa última atuação, este carnaval. Isto foi para evitar choros antes de acabar a dança, porque eles já estavam a chorar na anterior, a pensar que vinham fazer a última. E então garantimos que realmente que esta não era a última. E então, a gente, os organizadores... Vão pedir um bocadinho mais de paciência a vocês, porque a gente, depois para encontrar esta malta toda, é um bocadinho difícil. Então resolvemos entregar a cada um deles uma lembrança. Mas antes disso, eu gostaria de chamar a atenção para uma pessoa que é neta desta freguesia e que é a nossa mestre, a Telma Martins.